O seu melhor amigo vai amar. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. A Prefeitura de Itapes, através da Secretaria de Educação, iniciou nesta terça-feira, 12 de dezembro, uma ação especial com as crianças das creches municipais. O projeto tem como objetivo proporcionar que as crianças de até 3 anos de idade possam aproveitar um passeio com os professores desfrutando as belezas naturais do Camping Recanto da Lagoa. A programação seguirá na quarta-feira com as crianças de 4 a 5 anos.